também. Então se inscrever no canal do meu pai. Ele tem um canal de ASMR também. Lá tem muito conteúdo. Tem 3 vídeos por semana. O canal dele vai estar aqui na descrição do vídeo. Então vamos lá se inscrever. Vamos dar uma força pra ele, tá bom? Ele chegou a 3 mil inscritos. Então vamos lá se inscrever e ver os vídeos dele, tá bom?
você esteja muito bem, que você dorme muito bem também. Espero que a hora que você tenha vindo, que você esteja vendo esse vídeo, seja uma hora de paz e de tranquilidade também. Tô tentando falar bem baixo, mas aí eu sussurro do nada. Espero que você esteja muito bem. Que você esteja muito bem também indo na escola. Sei que nessa pandemia não tá fácil pra ninguém. Então, mas o que a gente não pode desistir das coisas. Então, nunca desista dos seus sonhos, mesmo nessa pandemia. Ninguém pode parar.
pensando